2. O problema da liberdade. Gostaria de discutir com vocês o problema da liberdade. É bastante complexo e necessita de estudo e compreensão. Ouvimos falar muito sobre liberdade. Liberdade religiosa e liberdade para fazermos aquilo que gostaríamos. Trabalhos sobre o tema foram escritos por especialistas, mas acho que podemos abordá-lo de modo bem simples e direto. E talvez isso nos aproxime da solução verdadeira. Pergunto-me se vocês já pararam para observar a luminosidade maravilhosa no horizonte quando o sol se põe, com uma luz tímida e jovem despontando sobre as árvores. Muitas vezes, nesse momento, o rio fica bastante calmo e tudo fica refletido na sua superfície. A ponte, o comboio que passa sobre ela, a lua suave, e depois, quando escurece mais, as estrelas. Tudo é muito bonito. E para observar, ver, dedicar toda a vossa energia a algo belo, a vossa mente deve estar livre de preocupações, não é? Não deve estar ocupada com problemas, dúvidas e especulações. É somente quando a mente está bem calma que vocês podem realmente observar, pois então ela está sensível à beleza extraordinária e talvez aqui esteja uma chave para o nosso problema da liberdade. O que significa ser livre? A liberdade é fazer aquilo que é bom para vocês, ir para onde desejarem, pensarem o que quiserem? Isso vocês já o fazem. Ter meramente uma independência, isso significa liberdade? Muitas pessoas no mundo são independentes, porém, bem poucas são livres. Liberdade implica grande inteligência, não é? Ser livre é também ser inteligente. Mas inteligência não ocorre simplesmente com o desejo de ser livre. Ela existe somente quando vocês começam a compreender todo o seu ambiente, as influências sociais, religiosas, geracionais e tradicionais que os atacam continuamente. Porém, compreender as várias influências dos pais, do governo, da sociedade, da cultura à qual vocês pertencem, das crenças, dos deuses e superstições, da tradição à qual vocês se conformam sem se darem conta e ficar livre delas requer uma sagacidade profunda. Mas vocês geralmente desistem disso porque, no íntimo, têm medo. Temem não conseguir uma boa posição na vida. Têm medo de que o vosso sacerdote irá dizer. Temem não seguir a tradição, não fazer a coisa certa. Mas a liberdade é, na verdade, um estado da mente no qual não existe medo ou compulsão, nem necessidade de se sentir seguro. A maioria de nós não deseja estar seguro. Não queremos ouvir que somos pessoas maravilhosas, como a nossa aparência é bela ou que inteligência extraordinária temos? Pois queremos adicionar títulos aos nossos nomes. Todo esse tipo de coisas dá-nos autoconfiança, um senso de importância. Todos desejamos ser pessoas famosas e no momento que desejamos ser alguma coisa, não somos mais livres. Por favor, assimilem isto, pois esta é a chave verdadeira para compreender o problema da liberdade. Seja neste mundo de políticos, de poder, posição e autoridade, ou no chamado mundo espiritual, no qual vocês aspiram ser virtuosos, nobres, santos, no momento em que desejam ser alguém, não são mais livres. E o homem ou a mulher que vir o absurdo de todas estas coisas, e cujo coração é, portanto, inocente e não é movido pelo desejo de ser alguém, é livre. Se vocês entenderem a simplicidade disto, verão também a sua extraordinária beleza e profundidade. Afinal, as provas e testes têm esse propósito, dar-vos uma posição, fazer de vocês uma pessoa. Títulos, posições e conhecimento encorajam-vos a ser alguém.
Já notaram que os vossos pais e professores vos dizem que devem aspirar a algo na vida? Que devem ter o sucesso tal e qual o tio teve ou o avô? Ou que vocês devem seguir o exemplo de algum herói? Ser como um dos mestres, os santos? Portanto, vocês nunca estão livres. Se se orientarem pelo exemplo de um mestre, de um santo, professor, parente, ou se optarem por uma tradição em particular, tudo implicará uma demanda da vossa parte em ser alguma coisa. E somente quando vocês compreenderem realmente este facto é que haverá liberdade. A função da educação, então, é ajudá-los desde a infância a não imitar ninguém, mas sim a ser vocês mesmos o tempo todo. E isto não é algo fácil de ser feito. Se são feios ou bonitos, invejosos ou ciumentos, sejam sempre o que são, porém com consciência. Ser vocês mesmos é muito difícil, porque se consideram desprezíveis e pensam que se pudessem simplesmente transformar o que são em algo nobre, seria maravilhoso. Mas isso nunca acontece. Porém, se olharem para o que realmente são e compreenderem isso, então ocorrerá nessa compreensão uma transformação. Portanto, a liberdade não está em tentar ser algo diferente, em fazer aquilo que gostariam, em seguir um exemplo da tradição, dos seus pais, do guru, mas em compreender o que vocês são a cada momento. Vejam, vocês não são educados para isto. A educação que recebem encoraja-vos a tornarem-se determinado ser. Isso não é a compreensão de si próprios. O seu ser é algo muito complexo. Não é meramente a entidade que vai à escola, que discute, que joga, que tem medo, mas é também algo oculto, que não está óbvio. É formado não apenas de todos os seus pensamentos, mas também de todas as coisas que foram incutidas na vossa mente pelas outras pessoas, pelos livros, pelos jornais, pelos seus líderes. E só será possível compreender tudo isto quando vocês não desejarem ser alguém, quando vocês não imitarem, quando vocês não seguirem, o que significa, na realidade, quando vocês se revoltarem contra toda a tradição de tentar tornar-se algo. Esta é a única revolução legítima que conduz à liberdade extraordinária. Cultivar essa liberdade é a verdadeira função da educação. Pais, professores e os seus desejos querem que vocês se identifiquem com alguma coisa para serem felizes em segurança. Mas para serem inteligentes, vocês não devem transpor todas as influências que os escravizam e os esmagam? A esperança por um mundo novo está naqueles de vocês que começam a ver o que é falso e se revoltam contra isso, não verbalmente, mas através da ação. E é por isso que vocês devem buscar o tipo certo de educação, pois somente quando crescerem em liberdade poderão criar um mundo novo, não baseado na tradição ou moldado de acordo com a indiciocracia de algum filósofo ou idealista. E não pode haver liberdade quando vocês estiverem apenas a tentar tornar-se alguém ou a imitar um exemplo nobre. Pergunta: o que é a inteligência? Krishnamurti responde: vamos aprofundar-nos na pergunta, com paciência para revelá-la. Descobrir não é chegar a uma conclusão. Não sei se vocês percebem a diferença. No momento que chegarem a uma conclusão sobre o que é inteligência, cessarão de ser inteligentes. Foi isso que a maioria das pessoas mais velhas fez. Chegaram a conclusões. Então, eles cessaram de ser inteligentes. Com isso, descobrirão um dos pontos, que a mente inteligente é a que está em constante aprendizagem sem nunca concluir. O que é inteligência? A maioria das pessoas está satisfeita com uma definição,
dizem. Essa é uma boa explicação. Ou preferem a própria explicação. E uma mente que se satisfaz com uma explanação é muito superficial e, portanto, não é inteligente. Vocês começaram a entender que uma mente inteligente é uma mente que não se contenta com as explicações, com as conclusões. Nem é uma mente que acredita, porque a crença é novamente uma outra forma de conclusão. Uma mente inteligente é inquiridora. Uma mente que observa, aprende, estuda. O que significa isto? Que existe inteligência somente quando não há medo. Quando vocês desejam revoltar-se, ir contra toda a estrutura social para descobrir o que é Deus ou para descobrir a verdade sobre algo. Inteligência não é conhecimento. Se vocês pudessem ler todos os livros do mundo, isso não lhes daria inteligência. A inteligência é algo muito sutil, não tem encoradouro. Passa a existir somente quando vocês compreendem o processo total da mente. Não de acordo com algum filósofo ou professor, mas da vossa própria mente. Ela é o resultado de toda a humanidade. E quando vocês a compreenderem, não precisarão estudar um único livro, porque a mente contém todo o conhecimento do passado. Portanto, a inteligência existe com a compreensão de si mesmo. E vocês podem compreender-se somente em relação ao mundo das pessoas, coisas e ideias. A inteligência não é algo que vocês podem adquirir como a aprendizagem. Ela surge com grande revolta, isto é, quando não existe medo. O que significa realmente quando existe um senso de amor. Pois quando não existe medo, existe amor. Se vocês estiverem interessados somente em explicações, temo que sintam que eu não respondi à vossa pergunta. Perguntar o que é inteligência é como perguntar o que é a vida. A vida é estudo, diversão, sexo, trabalho, discussão, inveja, ambição, amor, beleza, verdade. É tudo, não é? Mas vejam, a maioria de nós não tem a paciência de fazer essa busca com sinceridade e consistência. Pergunta: a mente rude pode tornar-se sensível? Krishnamurti responde: ouçam a pergunta, o significado por trás das palavras. Pode uma mente rude tornar-se sensível? Se eu disser que a minha mente é rude e tentar tornar-me sensível, o próprio esforço é grosseiro. Por favor, vejam isso. Não fiquem intrigados, mas observem. Pois se eu reconhecer que sou rude sem desejar mudar, sem tentar tornar-me sensível, se eu começar a compreender o que é rudeza, observá-la na minha vida, dia após dia, a maneira ávida de comer, a aspereza com que trato as pessoas, o orgulho, a arrogância, a vulgaridade dos meus hábitos e pensamentos, então essa própria observação transforma o que é. Da mesma maneira, se sou estúpido e digo que devo tornar-me inteligente, o esforço para sê-lo é somente uma forma maior de estupidez, porque o importante é compreender a estupidez. Mesmo que eu tente muito tornar-me inteligente, a minha estupidez subsistirá. Posso adquirir um polimento superficial da aprendizagem. Posso ser capaz de citar livros, repetir mensagens, repetir passagens de grandes autores, porém, basicamente, ainda serei estúpido. Mas se eu vir e compreender a estupidez como ela se expressa na minha vida diária, como eu me comporto com os meus empregados, como trato o meu vizinho, o homem pobre, o homem rico, o vendedor, então essa consciencialização ocasionará o rompimento da estupidez. Tentem, tentem, observem-se conversando com o empregado, notem o enorme respeito com o qual vocês tratam um governante e como ignoram o homem que nada tem para vos oferecer. Então comecem a descobrir o tamanho da vossa estupidez e nessa compreensão existirá inteligência, sensibilidade. Vocês não precisam tornar-se sensíveis. O homem que está a tentar tornar-se algo
é ofensivo, insensível, é uma pessoa rude. Pergunta: como é que a criança pode descobrir o que ela é sem a ajuda dos pais e professores? Krishnamurti responde: eu disse que ela pode, ou essa é a interpretação que vocês estão a fazer das minhas palavras. A criança descobrirá sobre si própria se o ambiente no qual ela vive lhe pode ajudar ou não. Se pais e professores estiverem realmente preocupados que essa jovem pessoa descubra quem ela é, eles não a forçarão. Criarão um ambiente no qual ela poderá vir a se conhecer. Vocês fizeram essa pergunta, mas ela constitui um problema vital? Se sentissem que é importante para a criança descobrir sobre si mesma e que ela não o conseguirá se for dominada por uma autoridade, vocês não ajudariam a formar um ambiente propício? Trata-se, novamente, da conhecida atitude: diga-me o que fazer e eu farei. Não falamos. Vamos resolver juntos. O problema de como criar um ambiente no qual a criança possa ter o conhecimento de si mesma preocupa todos: pais, professores e as próprias crianças. Mas o autoconhecimento não pode ser imposto. A compreensão não pode ser forçada. E se isso for um problema vital para vocês e para mim, para pais e professores, então juntos criaremos escolas adequadas. Pergunta: as crianças disseram-me que viram nas aldeias alguns fenómenos estranhos, como obsessão, e também que elas têm medo de fantasmas, espíritos e por aí fora. Também perguntaram sobre a morte. O que devemos dizer a esse respeito? Krishnamurti responde: No devido curso, devemos questionar sobre o que é a morte. Mas vejam, o medo é algo extraordinário. As crianças ouviram falar de fantasmas por intermédio dos pais, de pessoas mais velhas, pois de outra maneira, provavelmente, não teriam conhecimento de tais seres. Alguém lhes falou sobre obsessão. Elas são muito jovens para saber sobre essas coisas. Não faz parte das suas experiências. É um reflexo de que os adultos lhe contaram. E os próprios adultos, muitas vezes, não sabem nada a respeito disso. Elas apenas leram em algum livro e acham que compreenderam o assunto, o que faz com que surja uma pergunta bem diferente. Existe alguma experiência que não seja contaminada pelo passado? Se uma experiência é contaminada pelo passado, ela é apenas uma continuação e, portanto, não é original. O importante é que aqueles que lidam com crianças não imponham sobre elas as suas próprias falácias, noções sobre fantasmas, ideias e experiências particulares. Trata-se de algo muito difícil de ser evitado, porque os adultos falam muito sobre assuntos como esses, que não são essenciais e que não têm relevância para a vida. Por isso, aos poucos, passam para as crianças ansiedades, medos e superstições, e estas, naturalmente, repetem o que ouvem. É fundamental que os adultos, que em geral não têm conhecimentos suficientes até para eles mesmos, não conversem sobre estes temas diante das crianças e, pelo contrário, ajudem a criar uma atmosfera na qual elas possam crescer em liberdade e sem medo. 3. Liberdade e amor. Talvez alguns de vocês não tenham compreendido completamente o que tenho falado sobre liberdade, mas, como destaquei, é muito importante nos expormos a novas ideias, a algo com o qual vocês não estão acostumados. É bom ver o que é belo, porém, vocês devem também observar as coisas feias da vida. Devem estar atentos a tudo. Da mesma maneira, precisam estar receptivos às coisas que não compreendem bem, pois quanto mais pensarem e ponderarem sobre assuntos que parecem conflituosos para vocês, maior será a vossa capacidade de enriquecer a vida.
Não sei se algum de vocês notou, no início da manhã, a luz do sol sobre as águas. Como a luz é extraordinariamente suave e como as águas escuras dançam e a estrela da manhã sobre as árvores, a única estrela no céu. Já observaram? Ou estão tão ocupados, tão atarefados com a rotina diária que se esquecem ou nunca viram a riqueza, a rica beleza da vida, na qual todos nós vivemos? Não importa se somos comunistas ou capitalistas, hindus ou budistas, muçulmanos ou cristãos, se somos cegos, coxos ou se estamos bem e felizes, a terra é nossa, compreendem? É a nossa terra, não a de outra pessoa. Não é somente a terra do homem rico. Não pertence exclusivamente a regentes poderosos, à nobreza, mas é a nossa terra, a tua e a minha. Somos zés ninguéns, mas também vivemos aqui e todos temos de viver juntos. É o mundo do pobre e também do rico, dos incultos e também dos eruditos. É o nosso mundo e penso que é muito importante ter esse sentimento e amar a terra, não só ocasionalmente, numa manhã pacífica, mas o tempo todo. Somente podemos sentir que é o nosso mundo e amá-lo quando compreendemos o que é a liberdade. A liberdade não existe no momento atual. Não sabemos o que ela significa. Gostaríamos de ser livres, mas se vocês notarem todos, professores, pais, advogados, soldados, políticos, comerciantes, todos estão a fazer algo no seu pequenino universo para evitar a liberdade. Ser livre não é apenas fazer o que queremos ou romper com circunstâncias externas que nos cerqueiam, mas compreender todo o problema da dependência. Sabem o que é dependência? Vocês são dependentes dos pais, não são? Dependentes dos professores, do cozinheiro, do carteiro, do homem que fornece o leite e de outros. Esse tipo de dependência é fácil de ser compreendido, mas existe um outro, bem mais profundo, que é preciso compreender antes de podermos ser livres. A dependência do outro para a nossa felicidade. Sabem o que significa depender de alguém para ter felicidade? Não é mera dependência física a mais limitante, mas a interna, psicológica, da qual vocês acreditam que vem a chamada felicidade, pois quando vocês são dependentes de alguém assim, tornam-se escravos. Se, quando envelhecerem, dependerem emocionalmente dos pais, da esposa ou do marido, de um guru ou de alguma ideia, já existe o início da sujeição. Nós não compreendemos o processo. Embora a maioria de nós, especialmente quando somos jovens, deseje muito ser livre. Para consegui-lo, precisamos de nos revoltar contra toda a dependência interna. E não podemos fazê-lo se não compreendermos porque somos dependentes. Até rompermos totalmente com a dependência interna, nunca poderemos ser livres, pois somente na compreensão pode haver liberdade. E esta não é simplesmente uma reação. Sabem o que significa reação? Se eu disser algo que vos ofenda e deixá-los zangados comigo, temos uma reação. Nascida da dependência, e a independência consiste em outra reação. Mas a liberdade não é uma reação. E até que compreendamos o conceito de reação para irmos além dela, nunca seremos livres. Sabem o que significa amar alguém? Sabem o que significa amar uma árvore, um pássaro, um animal de estimação, a ponto de cuidarem dele, alimentá-lo, acarinhá-lo, embora não recebam nada em troca? Ele não lhes oferece proteção, nem os vai seguir ou depender de vocês? A maioria de nós não ama assim. Não sabemos o que isso significa porque o nosso amor é sempre cercado de ansiedade, ciúme, medo, o que implica que no íntimo dependemos do outro. Queremos ser amados. Não somente amamos, mas pedimos algo em troca e já nesse pedido tornamo-nos dependentes. Portanto,
Liberdade e amor andam juntos. O amor não é uma reação. Se eu te amo porque tu me amas, trata simplesmente de comércio. Algo a ser comprado no mercado. Não é amor. Amar não é pedir algo em troca. Nem mesmo sentir que me estás a dar algo. E é somente nesse tipo de amor que podemos encontrar liberdade. Mas vejam, vocês não são educados com essa finalidade. Recebem uma instrução no campo da matemática, da química, da geografia, da história e acaba aí. Porque a única preocupação dos vossos pais é auxiliá-los para que consigam um bom emprego e tenham sucesso na vida. Se têm dinheiro, eles os irão mandar para outro país. E, como a maioria, o seu único propósito é que vocês enriqueçam e tenham uma posição respeitável na sociedade. E quanto mais vocês enriquecerem, mais miséria causam aos outros. Porque, para obter sucesso, vocês têm de competir, ser implacáveis. Por esse motivo, os pais enviam os filhos para as escolas onde existe ambição, competição, onde não há amor. E é por isso que sociedades como a nossa vêm continuamente decaindo e em constante rivalidade, mesmo que políticos, juízes, supostos homens nobres falem sobre paz, tudo isso não tem nenhum significado. Então vocês e eu precisamos compreender o problema da liberdade. Precisamos descobrir por nós mesmos o que significa amar, porque se não amarmos, nunca poderemos ser ponderados, atentos, nunca seremos solícitos. Sabem o que significa ser solícito? Quando vocês veem uma pedra pontiaguda no caminho por onde passam várias pessoas com pés descalços, vocês retiram a pedra não porque lhe pediram, mas porque se preocupam com o próximo. Não importa quem seja. E vocês talvez nunca cheguem a conhecê-lo. Plantar uma árvore e cuidar dela, observar um rio e desfrutar da totalidade da terra, olhar um pássaro e perceber a beleza do seu voo, ter a sensibilidade e estar receptivo ao extraordinário movimento chamado vida, para tudo isso é preciso haver liberdade e para ser livre precisam de amar. Sem amor não há liberdade. Ela é apenas uma ideia que não tem nenhum valor. Por esse motivo, somente para aqueles que compreendem e rompem com a dependência interior e que, portanto, sabem o que é o amor, é que pode haver liberdade. Por esse motivo, somente para aqueles que compreendem e rompem com a dependência interior e que, portanto, sabem o que é amor, é que pode haver liberdade. E apenas eles formarão uma nova civilização, um mundo diferente. Pergunta: qual é a origem do desejo e como posso livrar-me dele? Krishnamurti responde: esta pergunta está a ser feita por um jovem. E por que devemos livrar-nos do desejo? Compreendem? Ele é um jovem cheio de vida, de vitalidade. Por que deve livrar-se do desejo? A ele lhe foi dito que livrar-se do desejo é uma das maiores virtudes e que por meio da libertação do desejo ele realizará Deus, ou como é chamado o objetivo último. Por isso ele pergunta: qual a origem do desejo e como posso livrar dele? Porém, a própria urgência em livrar-se do desejo é parte do desejo, não é? Ela é, na verdade, insuflada pelo medo. Qual a origem, a fonte, o início do desejo? Vocês veem um carro ou um barco e desejam possuí-lo, ou querem alcançar a posição de um homem rico ou tornar-se um sannyasi. Essa é a origem do desejo. Ver, ter. Ver, ter contacto. Do qual origina a sensação. E da sensação surge o desejo. Por isso, reconhecendo que o desejo traz conflito, vocês perguntam: como posso livrar-me do desejo? Então o que vocês realmente querem não é a libertação do desejo, mas da preocupação, da ansiedade, da dor que o desejo causa. Querem libertar-se dos frutos amargos do desejo, não do próprio desejo. E é muito importante que esse processo seja compreendido. Se puderem separar o desejo da dor, do sofrimento,
da luta e de todas as ansiedades e medos que o acompanham, de modo que só resta o prazer, gostariam então de ficar livres do desejo? Enquanto existir o desejo de ganhar, atingir, vir a ser, em qualquer nível, haverá inevitavelmente ansiedade, tristeza, medo. A ambição de ser rico, ser isso ou aquilo, diminui somente quando vemos a podridão, a natureza corrupta da própria ambição. No momento em que vemos que o desejo pelo poder sob qualquer forma, um primeiro-ministro, um juiz, um sacerdote, um guru, é fundamentalmente maligno, deixamos de alimentar esse desejo. Mas não percebemos que a ambição é corrupta, que o desejo pelo poder é maligno. Pelo contrário, vemos que devemos usar o poder para o bem, o que é uma estupidez. Um meio errado nunca pode ser utilizado para uma finalidade correta. Se o meio é errado, o resultado também será errado. O bem não é o oposto do mal. Ele acontece somente quando aquilo que for mal cessa por completo. Portanto, se não compreendermos o significado completo do desejo, com os seus resultados, os seus subprodutos, o ato de apenas tentar livrar-se do desejo não tem significado. Pergunta: como libertar-me da dependência enquanto estamos a viver em sociedade? Krishnamurti responde: vocês sabem o que é a sociedade? É a relação entre os homens, não é? Não compliquem, não citem os livros. Pensem a respeito em termos simples e verão que a sociedade é o relacionamento entre eu e vocês e os outros. O relacionamento humano forma a sociedade. A nossa sociedade atual é construída por uma relação de consumo, não é? A maioria de nós deseja dinheiro, poder, propriedades, autoridade. Num nível ou no outro, queremos posição, prestígio. E por isso temos de construir uma sociedade consumista. Enquanto formos consumistas, pertenceremos a essa sociedade e seremos, portanto, dependentes dela. Mas se alguém não tem esses desejos e permanece apenas aquilo que é, com grande humildade, então esse alguém está fora dela. Ele revoltou-se e rompeu o laço. Infelizmente, a educação atual é voltada para que vocês se ajustem, se adaptem e se moldem à sociedade consumista. É com tudo isto que os pais, os professores e os livros se preocupam. Enquanto se conformarem, enquanto forem ambiciosos, consumistas, corrompendo e destruindo pessoas em busca de posição e poder, vocês serão considerados cidadãos respeitáveis. Estão a ser ensinados a ajustarem-se. No entanto, não considero que seja educação, mas apenas um processo que os condiciona a um padrão. A verdadeira função da educação não é torná-los comerciantes, juízes ou primeiros ministros, mas auxiliá-los a compreender toda a estrutura desta sociedade apodrecida e permitir-lhes crescer livres para que possam romper e criar um mundo novo. Pode ser que alguns se revoltem, não parcialmente, mas por completo, contra o antigo, porque são somente essas pessoas que podem transformar este mundo num outro, não baseado no consumo, no poder e no prestígio. Posso ouvir pessoas mais velhas a dizer: isso nunca será feito. A natureza humana é assim e vocês estão a falar coisas tontas. Mas nunca cogitamos sobre o descondicionamento da mente adulta e o não condicionamento da criança. Certamente, a educação é tanto curadora como preventiva. Os alunos mais antigos já estão moldados, condicionados, já ambicionam. Vocês desejam ter o mesmo sucesso que os pais, que o governante ou outro. Por isso, a verdadeira função da educação não é somente auxiliá-los a se descondicionarem, mas também a compreenderem todo o processo de viver dia após dia para que possam crescer em liberdade e criar um mundo novo que precisa ser totalmente diferente do atual. Infelizmente, nem os pais, nem os professores, muito menos o público em geral,
estão interessados. Por esse motivo, a educação deve ser um processo de educar tanto o educador quanto o aluno. Pergunta: porquê que os homens lutam? Pergunta: porquê que os homens discutem? Krishnamurti responde: porquê que as crianças discutem? Vocês costumam discutir com os vossos irmãos ou com os outros rapazes, não é? Porquê? Por brincadeira. Talvez o outro tenha tirado a tua bola ou o teu livro e então vocês começaram a discutir. Pessoas adultas fazem exatamente o mesmo pela mesma razão. Porém, os brinquedos são representados por posições, riqueza e poder. Se vocês desejam o poder, eu também quero. Então nós discutimos. Razão pela qual as nações entram em guerra. É simples. E somente os filósofos, os políticos e os chamados religiosos complicam as coisas. Sabem? É uma grande arte de ter muito conhecimento e a experiência. Conhecer a riqueza da vida, a beleza da existência, as lutas, as misérias, o riso, as lágrimas e mesmo assim manter a mente bem simples. E vocês só o conseguirão quando souberem amar. Pergunta: o que é ciúme? Krishnamurti responde: ciúme implica insatisfação com aquilo que você é e inveja que sente do outro, não é assim? Estar descontente consigo constitui o início do ciúme. Vocês querem ser como a outra pessoa e terem mais conhecimento, ou serem mais bonitos, ou ter uma casa maior, mais poder, uma posição melhor do que o outro. Desejam ser mais virtuosos, saber meditar melhor, atingir a Deus, ser algo diferente. Ocorre, então, a inveja, o ciúme. Compreender a nós mesmos é imensamente difícil porque requer uma completa liberdade de todos os desejos para transformar aquilo que somos. O desejo de mudar a si mesmo produz inveja, ciúme, ao passo que, com a compreensão, ocorre uma transformação. Mas vejam, toda a educação recebida os incita a tentarem ser diferentes. Quando são ciumentos, vocês ouvem: não tenham ciúme, é uma coisa terrível. Então vocês lutam para não serem ciumentos, mas a própria luta é parte do ciúme, porque vocês desejam ser diferentes. Uma bela rosa é uma bela rosa, mas nós, seres humanos, recebemos a capacidade de pensar e a usarmos de maneira errada. Saber como requer muito aprofundamento, compreensão, mas saber o que pensar é comparativamente fácil. A nossa educação atual consiste em dizer-nos o que pensar. Não nos ensina como pensar, como aprofundar, a explorar. É somente quando o professor e também o aluno sabem como pensar que a escola torna-se digna do seu nome. Pergunta: porquê é que nunca estou satisfeita com as coisas? Krishnamurti responde: é uma menina quem faz esta pergunta e estou certo de que não partiu dela. Na sua tenra idade, ela deseja saber porque nunca está satisfeita. O que é que os adultos acham? É a sua função. Vocês criaram este mundo no qual uma menina pergunta porquê é que ela nunca está satisfeita com as coisas. Supõe-se que são educadores, mas vocês não veem a tragédia. Meditam, mas são tolos, vazios, internamente mortos. Porquê é que os seres humanos nunca estão satisfeitos? Não é porque buscam a felicidade e acham que por meio de uma mudança constante serão felizes? Saem de um emprego para o outro, de um relacionamento para o outro, de uma religião ou ideologia para outra, achando que por intermédio desse movimento constante encontrarão a felicidade ou, então, escolhem uma estagnação da vida e permanecem nela. Certamente, o contentamento é algo bem diferente. Ele acontece somente quando vocês se veem como são, sem qualquer desejo de mudança, sem qualquer condenação ou comparação, que não significa que vocês apenas aceitem o que vem e vão dormir. Mas quando a mente não fica mais a comparar, a julgar, a avaliar, portanto,
apta a ver o que acontece a cada momento sem desejar mudar. Nessa percepção está o eterno. Pergunta: por que devemos ler? Krishnamurti responde: por que é que vocês devem ler? Simplesmente ouçam em silêncio. Vocês nunca perguntaram por que é que devem brincar, comer, observar o rio, porque são cruéis? Vocês se revoltam e perguntam por que é que devemos fazer uma coisa quando não gostaríamos de a fazer. Mas ler, brincar, rir, ser cruel, ser bom, ver o rio, as nuvens, tudo isso é parte da vida. E se vocês não souberem como ler, se não souberem como caminhar, se forem incapazes de apreciar a beleza de uma folha, não estarão a viver. Vocês precisam compreender a totalidade da vida e não somente uma pequena parte dela. Esse é o motivo pelo qual vocês devem ler. E essa é a razão pela qual devem observar os céus, cantar e dançar, escrever poemas, sofrer e compreender, pois tudo isso é a vida. Pergunta: o que é timidez? Krishnamurti responde: vocês não se sentem tímidos quando encontram um desconhecido? Não ficam tímidos quando fazem esta pergunta? Não se sentiriam envergonhados se tivessem que estar aqui no palco, como eu, a falar? Não se envergonham, não se sentem um pouco desajeitados, preferindo ficar parados quando de repente encontram uma bela árvore, ou uma flor delicada, ou um pássaro repousando no seu ninho? Vejam, é bom ser tímido. Mas para a maioria de nós, a timidez implica autoconsciencialização. Quando encontramos um grande homem, se existe algum, ficamos conscientes de nós mesmos. Pensamos: como ele é importante, reconhecido, e eu não sou ninguém. Então sentimos envergonhados, que é o mesmo que ter consciência de si mesmo. Mas existe um tipo diferente de timidez que consiste em realmente ser amoroso, e nisso não há nenhuma autoconsciência.